Olá e boas-vindas ao Circuito Urbano de Didá, onde a emoção está tomando conta do que acredito que será uma emocionante corrida de Fórmula 2 aqui na Arábia Saudita. Então vamos analisar o Circuito Urbano de Didá. Como pode ver, ele tem o potencial para ser uma pista bastante desafiadora para os nossos jovens pilotos de Fórmula 2. Teremos uma boa oportunidade para ver quais deles foram capazes de capitalizar melhor o tempo gasto aqui nos treinos no início deste fim de semana. E assim como os outros circuitos de rua no calendário, a falta de pontos de ultrapassagem tornará as sessões desta pista muito punitivas se os pilotos errarem. Então vamos torcer para que o safety car não seja necessário dessa vez. Enquanto aguardamos o início de outra corrida incrível de Fórmula 2, vamos conversar com David Valsec. David, você, que foi o campeão da GP2, sabe nos explicar o que está passando pela cabeça desses jovens pilotos esperando ali no grid? Oi, Alex. É um prazer estar aqui. São momentos de nervosismo, sem dúvida. É importante ter tranquilidade, manter a calma e o foco na corrida que vai começar. A Fórmula 2 é muito competitiva e todos os pilotos sabem que precisam se enfrentar e ficar na disputa até o fim. Ser capaz de manter os nervos sob controle é uma parte importante do cotidiano desses pilotos e eles precisam estar acostumados a esse ambiente. Enquanto os engenheiros fazem as últimas inspeções nos carros, vamos dar uma olhada no grid de largada. Um esforço fantástico ontem de Jehan Daruvala o coloca na pole position, com Daniel Ticton ao lado. Analisando o resto do grid, nós temos o Porsche, Armstrong, Guan Yu Zhou e Drugovich, Nissani, Lundgaard, Samaya, o Oscar Piastri, o Zendeli, o Fiscal, o Richard Verscoor e Schwartzman, Boschon, o Beckman, o Fiscal e o Alessio Deleda, Aitken, o Vips, o Lawson e Marino Sato completa o grid. Está quase na hora das luzes se apagarem, então vamos para a pista.
Ótima ultrapassagem. Segundo por volta sobre o carro de trás.
posição à frente. Vitória da Carols em uma corrida espetacular. Fala, David, qual foi a chave para essa vitória? É por isso que eu amo automobilismo. O carro dele dominou a pista, dava para ver que ele estava cheio de confiança, com uma estratégia bem clara, e ele provou que conhece muito bem a pista e tirou vantagem disso na hora de encarar as curvas mais técnicas. Com isso, ele ganhou muito em relação aos pilotos menos confiantes. Garanto que os fãs vão ficar comentando sobre a corrida de hoje por muito tempo. Parece que eles estão vindo para o pódio. E que grande resultado! A torcida está gostando de ver. É ótimo ver a Carols no topo do pódio hoje. Depois de todo esse drama, não deixem de estar conosco na próxima corrida. Esperamos ver vocês de novo, hein? Até lá!